Senhor vice-presidente, essa é a única fábrica de helicópteros da América Latina e é brasileira. Que benefícios um empreendimento como esse pode trazer para o Brasil? Olha, a gente conhecia as potencialidades da Helibras. Eu recebi a visita do Jean-Luc, nosso CEO, né, e vim aqui para observar, né, e conhecer melhor o trabalho deles. E óbvio, né, isso aqui é uma questão de soberania, é uma questão de capacidade tecnológica, é uma questão de avanço efetivo para o mundo da economia do conhecimento. E toda vez que nós temos a oportunidade de estar, né, num empreendimento dessa natureza, a gente tem orgulho do nosso país. Helibras produz aeronaves, inclusive para as Forças Armadas. O que mais surpreendeu o senhor nessa visita? Não, a questão nem de surpreender, né? A gente entendia que a Helibras já tinha avançado nessa sua capacidade de produção, mas a organização, a metodologia empregada, não é? A limpeza dos trabalhos, não é? Isso são avanços que favorecem ao país como um todo e colocam a Helibras num patamar, não é, de se apresentar em nível mundial para fazer bons negócios.